E aí, galera, beleza? Tranquilidade, mano? Bom, seguinte, vamos. Aonde que vocês estão falando? Eita porra! Então, seguinte, tô voltando aqui com Jedi. E, mano, não consegui trocar ideia com o meu amigo Alex. Ele tá aparecendo o vídeo aí, mas, enfim, uma hora que ele entrar aí, eu faço um vídeo aí, nós. Troca ideia, mano. O bicho é tonto, hein, velho? Aqui ele consegue ser mais tonto ainda. Soldado Bora. que tá do outro lado dessa trincheira. Caralho. Parece a bancada de um técnico. Bom, bora. Eu sei que vai ter ali, ó. Eu sei que você tá aí, fia. Olha lá, lazarenta. Toma, deixa eu chegar. Vagabunda, bicho chato, mano. Vamos já obter uma melhoriazinha. Quanta corrente você consegue conduzir? Com esse transformador, você deve conseguir dar curto nos equipamentos do Império. Bora, vambora. Ah, o mosquê, não voltei aqui quando tava com o negócio, mano. Vamos tentar. Ô, mas ramelei, mano. Pera aí. Deixa eu sobrecarregar o bagulho lá. Ali já fica aberto, já pelo menos pra mim. Ah, é pelo outro lado, mano. Caralho. Pelo outro lado, mano. Cacete. Ah, quando eu voltar eu faço isso aí, mano. Vou fazer agora, não? Perder muito tempo. Ô, caralho. Ah, moleque. Aí, ó. Que monstro, mano. Quase fui pro saco. Mandou bem. Nossa, achei que nem ia pegar. Jedi, por aqui. Beleza, tô chegando, tô chegando. Segura aí, segura aí. Seguinte, rapaziada, também tô pensando, depois da cutscene eu falo. Tem uma refinaria imperial de seiva bem ali. O que que o Império quer com seiva de árvore? Nada bom. Eles transformam a seiva num composto poderoso e estão correndo para aumentar a produção. A gente tem que impedir. O plano é esse. Não sabemos o objetivo, mas tem muitas frentes abertas. Esse mapa que recuperamos prova isso. Toma aqui, amigão. Essas refinarias servem como campos de prisioneiros. Vamos usar as serras para criar uma distração enquanto você pega o seu sabre de luz e liberta os Wookies. Vamos precisar deles para deter o Império. Entendido. Toma cuidado lá dentro. Ouviu isso? Ele precisa de mim. Amigão, vamos lá. Então, rapaziada, como tinha uns inscritos pedindo aí, fazer uma. No fim de semana, que é o único dia que dá pra mim, fazer uma live de God of War até zerar. Como eu faço alguns jogos, eu jogo até zerar mesmo e boa. Querendo fazer do God of War também.
Já tem... Tá, porra. Já tem uns vídeos de God of War aí em live aí, mas não é tipo completo até zerar tudo. Tem partes aí, entendeu? Mas vou tentar também, bicho, que eu não sei quantas horas que é o God of War não, cara. Olha ali, uma das telas foi ativada. Eles estão fazendo algumas... Ah, um invasor! Ah. Armas dele, somos os próximos. É isso, agora acabou mesmo. Você é muito rápido. Ah, agora acabou mesmo. A Discord é muito tonto, velho. Os caras desariam muito rápido, velho. Esse lugar era usado como esconderijo contra o Império. Ele é muito tonto, mano. Você é louco. Carai. E agora? Onde que é, mano? Pra trás? Ó, oh, deixou um baú passar, mano. Batido. Oxi, mano. Não é pra lá, não? Ué. Ah. Ah, matei, nem vi, mano. Mandou bem. Não consigo mais lutar. Toma. Eu consigo. Vem, vem cá, vem. Ah. Unidades aliadas abatidas. Aqui. Nossa, uma só. Sabe de luz, tá muito forte, mano. Cuidado! Me ajuda! Ah, é você. Um Jedi foi para isso que treinei. Então... Ah, não deu tempo. Sim, fuja, covarde. Você lida. Toma! Botamos eles pra correr! Continue assim! Fica nem aí, galera! Parece que você tá preso! Eu cuido disso! Nunca vi um soldado como esse antes! Você tem que tirar aqueles Wookies da prisão! Anda logo, Jedi! Ventilação aberta! Vai! Pera aí, deixa eu ver se não tem outro lugar pra mim, não. Calma aí. E pra cá? Eu também posso ir pra cá? Não sei se eu tenho caminho depois. Mas eu posso, eu vou ali. Ah, mano, fiz cagada. Nossa. Não vai dar tempo. Beleza, deu tempo. Deixa eu meditar aqui. Deixar salvo aqui, né, mano? Ai. Boa, para. Aí. Então, eu tô pensando, rapaziada, em trazer pro canal a série do God of War de novo, mas completa agora. Ele é muito ágil. Ele tá com medo. Toma. Toma. Pode vir, irmão. Agora você tá fudido. Finalmente! Você só é bom em se esquivar? Não. Bater também. Toma muito lento seu aí, vai. Toma no cu. Ah,
Ah, mano, eu xingo mesmo. Não tô nem aí. Tá apertado, né, bebê? No YouTube já me paga um centavo mesmo, então se foda. Besouro de fogo, tô ouvindo pela parede. Tá certo, é o ninho. Tá morto? Então, eu não tô nem aí. Toma. Alto e claro. Ah, cala a boca aí, vai soltar fogo não. Dele. Toma aí. Ô, fila da puta. Desvia à vontade, não vou parar de tentar. Então, toma aí, ó. Obrigado, BD1. Mais um pontinho. E aí, BD1? E agora? Ouvindo ali. Ah, posso mexer? Não, ali não pode. Ah, tá. Ô, oh, merda. Não, mano. Pula reto. Aê. Você quer mesmo se conectar com essa coisa? Tá legal. Um atalho. Por isso você queria mover essa coisa. Você não fazia ideia disso aqui, fazia? Você só queria ativar aquela serra. Pera aí, deixa eu vir pra cá. Porra nenhuma. Eu vou. Deixa eu rezar aqui. Pra ver se eu morrer, eu volto daqui. E vou caçar uma encrenquinha ali embaixo, viu, mano? Pau no gato. Deixa comigo. Uma pila da puta. Toma. Ai, aranha, também tá vindo seu saco aqui, mano. Acho que eu vou receber todas as recompensas. Ah, não, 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 não. Não vou sair de cima. Ô, louco, as duas tá aqui, mano. A outra, acho que já era pra mim. O cara é muito confiante, né, mano? Ai, droga! Toma, pelo menos uma eu vou levar. Toma! Toma, filho da puta! Carai! Maravilha, maravilha! Você é louco, mano! Mó guerra aqui, velho! Se eu não me engano, aqui tem um mini boss, mano. Se eu não me engano. Eu vou subir aqui. Eu sabia. Deixa eu pegar o eco aqui, vai. Boa. Patrulha pra base. Tem outra brecha aqui embaixo. Algum tipo de teia. Pera aí. Toma, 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 toma. Nossa, ela não fez nada, tomou um pau. O que descobriu? Tomou um piau ali, mano. Acho que eu não posso mergulhar aqui ainda. É. Ah, mas acho que eu posso ir por aqui. Sobe aí, caralho. É. Como eu imaginava, não ia ter nada. Nossa, quase fui. Bora, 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 bora. Acabei de saber do capitão que estão vindo. É isso. Pelo menos a gente vai levar a vantagem.
matar? Ele vai matar todos nós! Vou! Bora, tira aí! Atirou, tomou! Tô com medo, vi! Quase na prisão. Bom, boa. Pedidos de ajuda imperiais se espalham pelo planeta. Ah, não. Travou já, mano. Se não soltar os prisioneiros logo... A gente consegue. Eu prometo. Aqui não vai dar. É. Não tá acionando. Imaginei. Putz, quase caí. O Jedi vai chegar a qualquer minuto. E os nossos reforços... Tem retirada. Pega ele. Vamos vencer. Isso é muito bom, velho. Não seja o próximo. Não vou sair de cima. Não tem a mesma habilidade. Vai. Pronto. Acabou. Mano, isso foi muito da hora, velho. Precisa de energia. Joguei os caras, velho. Que foda, mano. Deixa eu ver se eu consigo ir por aqui. O que, que é aqui? Natália, só? Que porra é essa? Ah, tem que dar a volta. Deixa eu dar a volta. Ai, susto, velho! Mano, fala pra você que eu tô perdido. Pô, um monte de porra de lugar, velho. Nossa. Olha o bode, mano. Mas que porra é essa aqui? Acho que é um bode. Deixa eu achar o caminho pra abrir o atalho lá, velho. Não lembro como que é. Pega pra cá. Sei lá onde eu tô, mano. Ah, não. Não é pra cá, não, que eu tenho que vir, não, mano. Esse é o caminho da Terra das Sombras? Deve ter um jeito de passar. Não é pra cá, tá, que eu tenho que vir, não. Não dá pra olhar a floresta toda. Melhor falar com o sol. Acho que é pra cá agora que eu abro ali. Ô, oh, mas essa travadinha tá chata, hein, mano. Bom, vou pegar ali. Tô aqui mesmo. Uma coleira de Wookie. Bora, não é pra cá que tem energia então. Deve ser pra cá então. Ah, o Zuki tá aqui, mano, ó. Pera aí. A gente veio salvar vocês. Não tá sozinho. Visitas não são permitidas. Ah! Informações descobertas.
Sai! Tomei. Sai, você, mano. Não vai escapar. Toma. Achou alguma coisa? Quem quer enfrentar o Império? Vamos ajudar esses Wooks a voltarem para a luta. Bom trabalho, Jedi. Boa, mano. É nóis, fia. Nóis que tá, meu. Vamos abrir isso aqui. Ai, mano, que puta que pariu, viu? Vou ter que correr pra cá, pegar só esse atalho ali, mano. Eita porra, mano. Ah, agora sim, ó. Um processador de droid de segurança. Tá pensando mesmo que eu? Aí, ó, agora peguei a melhoriazinha, mais duas melhorias pra esse vagabundo. Pronto, agora sim. Oh, deixa eu ver se ela vai falar alguma coisa. Pode continuar. Cobrimos você. Peraí que eu sei que tem alguma coisa aqui embaixo. Sabia. Esses gases asfixiaram o Luke. O Império está envenenando o planeta. Bora. Bora, filho. Vambora. Vamos sentar o rei nisso aqui, meu. Quebrar pau nisso aqui. Eita, achei que o vídeo tava mirando em mim, mano. Ali eu não consigo subir. Pra cá, mano. Só tô lá na frente. Estamos perto. Não para! Ele está te esquivando. Ah, mano. Toma. Agora. Toma. Nossa, cortei no meio. Eu sei que eu. Deixa eu ver. O que, que é isso aqui? Vamos indo, aqui é um atalho, aqui é um atalho. Não, eu quero ler ali primeiro, pera aí. Não, errei. Ai, caí, mano. Um pouquinho, mas bom, mano, caralho, bosta, mano. Vou pra cá, deixa eu ir pra cá, vai. Não. Aqui. Ai, quase que não dá. Que é isso? Mais Wooks, cara. Pra prisão! Precisamos dos Wooks pra terminar isso. Rápido! Receberam reforço! Onde vem? A porta travou! Vai, vai, vai! Não abre, estamos presos. Temos que tirar eles dali. Rápido!
Precisamos de reforços! Cuidado! Acerta ele logo! Você devia atirar! Ai. Detendo o adversário. Ele pegou um dos nossos! Atira logo! Não dá pra tentar! Tomou! Ui! Toma! Ah, não! Ai! Doeu! Pô, é de novo? Mentira! Aqui ela vai! Pronto, agora você é amigo nosso, hein? Eu não sei se eu quero fazer isso. Eu vou fazer isso aqui já, vai. Foda-se. Bora. Você conseguiu! Os Wooks estão livres! Vai pro telhado! Bom, primeiro, antes de ir lá, eu quero... Eu quero ver onde que dá aquele elevador que eu tava pegando ali, mano. Nossa, eu pulei muito antes. Ah, eu podia vir pra cá? Ah, meu Deus. Mentira. Eu podia ter feito isso aqui a tempo de pegar isso aqui, eu não sabia. Deixa eu ver onde que o elevador vai dar. Cara, ixi, vou descer, mano. Caralho. Você queria subir? Acho que eu tenho uma ideia onde que vai me levar. Eu acho. Eita, caralho, travadeira. Vai, mano, pelo amor de Deus! Porra, é essa, velho? Ah, é só um atalho, mano. Não dá pra atravessar. Putz. Subi tudo de novo. Vou até pegar um poncho aqui, mano. É, o jogo tem vários probleminhas, mas tirando esses probleminhas, o jogo é muito bom. Eu gostei dele. As quedas de quadro é foda, viu, mano? Ah, não deu tempo. Lá, aqui vai. E ai, quase. Ele era pra vir pra cá mesmo. Deixa eu dar uma vida aqui, vai. Pô, minha vida tá muito grande, mano. Ô, oh, mas de novo você. Faça depender disso. Não, vou cortar o feno mesmo. Ah, tchau. Pronto. Poucas ideias. Oxi. Carai. Esse aqui é pequenininho. Abriu um atalho e... Esse aqui eu não faço... Ah, tá. Vou ligar energia, eu acho. Aí, ó.
Bom. Vambora. Peraí, não, peraí. Ah, beleza. Filho de volta e vou subir lá em cima agora. Ixi, falta aqui porque tá quebrando lá em cima ali. Nossa. Você não é páreo pra gente? Ah, não. Difícil acompanhar ele. Vamos eliminar ele. Acertei de novo. Vamos, oh, maluco chato. Toma. Toma, filho da puta! Vira aliado aí! Ali, não, precisa ajudar eu agora. Toma! Não para! Alguém? Alguém? Só alguém aí, ó! Se prepara, amigão! Jedi! Não conseguimos penetrar na fuselagem! Deixa comigo! Ah, andador! Ah, droga! Pode sair de dentro, tu vai ver o que você tomar. Ah, não saiu. Bosta. Ei, pessoal! Estes foram anos difíceis. Perdemos companheiros, amigos e família para o Império. Tempos sombrios. Mas a chama ainda arde. A esperança ainda arde. Os Jedi ainda resistem. Nós ainda resistimos! E Kashyyyk ainda não caiu! Pela causa! Você viu o que o Império fez com Kashyyyk. Essas histórias se repetem por toda a galáxia. Seria bom ter um Jedi com os guerrilheiros. É uma honra, mas nós temos nossa missão que eu não posso abandonar. Não posso. O convite continua. Não esqueça disso. Cal, eu sou a Maricousa. Esse é o comandante Choisik. Foi mal. Não sou muito fluente. O Choisik falou que vai fazer de tudo para achar o Tarfo e apoiar você. Acha que ele ainda tá vivo? Tenha fé, Cal. Manteremos contato com a sua nave. Pela causa. Demorou então, mano. E é isso aí, truta. Você tá um dedo nisso aí. Foda-se o Império. Liga o bagaço aí, vai, mano. Põe energia no bagulho aí. Tá uma boa cápsula ali. E é isso aí, mano. Eu não vou conversar, não vou ficar dando conversa, não. Que eu quero quebrar o cacete aqui, mano.
Vamos ver. Comunicações imperiais, interceptei algo. O projeto Broca foi reativado. O Império pode estar perto de achar outra tumba, Zefa. Parece que ainda temos trabalho a fazer. Nossa, bebeu lá nos tetos. Caralho, mano, ele mandou longe da porra. Tô na China? Ah, porra, caralho. Será que o Sol e os outros vão ficar bem? Sempre olhando do lado positivo, né? Aí, valeu. Por tudo. Eita, porra, mano. Esse planeta é muito lagado, mano. Muito doido essa porra aqui. Sei lá. Estranhão. Oi, Série. Cal, que bom ver que você tá inteiro. Marikozan nos contatou. Sabemos que não achou o Darva. Como é bom arriscar as nossas vidas por nada. É fantástico. Não foi por nada. Mari e Choice que vão ficar bem. Gosto da sua confiança. Podíamos ser mais confiantes outras vezes. Aí, eu tenho confiança. Eu tenho confiança de que se eu morrer, eu vou ficar bem chateado. Se saiu bem, podemos ainda não ter achado o Tarf. Mas você salvou vidas hoje. Não esquece disso. Valeu. É isso aí, vambora. Vambora daqui. Esse planetinho tá muito louco, mano. Bom, vamos pra lá. Sei lá, né? Deixa eu ver onde que eu vou aqui. Nem eu sei mais onde que eu vou. Vamos ver o que tem lá. Vou voltar pra Zefo? Eu já não vim aqui, porra? Ou não? Tô muito louco. Sei lá se eu já vim aqui. Deve ter vindo. De volta pra Zefo, é? O Império pode ter achado uma tumba Zefo. Não podemos perder tempo. Bora. Pena. Fiquei sabendo de umas apostas com um dos Homens do Sol. Créditos extras não fariam mal, sabe? Apostar? Cris, vê se pensa bem. Um dia desses, a prole de Haxion vai acabar te alcançando. Ah, aqueles idiotas? Eu vou ouvir eles chegando antes disso. Não preciso de suas apostas arrumando mais problemas com assassinos dos sindicatos do crime. Você tá certo, tá certo. Eu sei disso. Eu só preciso aliviar o estresse de vez em quando, sabe? Enfim, tudo isso ficou no passado. Eu sei que não vai ser um problema. Caloteiro da porra, velho. Muito bem, garoto. Senta. Bora. É louco, mano. Tá sono do caralho. Vamos pra Zefo. Volta pra Zefo, mano. Cara, pra verdade, eu até esqueci onde que eu tenho que pegar uns sangues lá, mano. Tem que lembrar de novo, mano. Caralho, esqueci já. Eu sei onde tem um. Mas o outro já meio que deu uma esquecida. Ah, não, lembrei. Lembrei. Mas agora eu não vou voltar lá, não. Vou voltar só depois. Tem que ir pra onde agora? Deixa eu ver. Abre o mapa aí, querido. Ixi, mano. Pô, não vai adiantar nada. Olha esse mapa aí, eu fico mais perdido ainda, velho. Só vou, mano. Só vou embora, é. Caralho. Sobe aqui, de breve. Um aliado abatido. Ele tá me bloqueando. Nossa, que cagada. Eles não estão pra brincadeira. Você e o Gris estão seguros? Se preocupe com a missão. Eu me preocupo em nos manter fora do radar dele. Ficaremos bem. Avançando pra atacar. Não preciso de ajuda pra te matar. Beleza, corre, corre, tem um negócio ali.
Toma aí, partiu você no meio. Pega ela e vai. Vou levá-los pra longe. Oscar, não! Ei, você viu aquilo? Chegando! Alguém mais vem pra cá. Alguém pega ele! Tira do primeiro. Alguém primeiro. Não podemos perder, né? Não errei, mano. O que eu faço? Olha o que você faz agora aí, ó. Deita e dorme. Ele tá embaixo. Toma na cara aí. O alcance já era. Fica calmo. Acho que eu vou receber todas as recompensas. Ó, a recompensa sua aí, ó. Sou espadada, fi. Tem essa não, meu. Toma. Tá, mas você também não. Toma. Nossa, velho. Deixa eu ver no mapa onde que eu tenho que ir agora. Pega as direitas, desço. Mano, eu acho. Ah, acho que mais ou menos que eu sei. Vamos ver. Só acho, não tenho certeza não. Nossa, quase caí. Aí, ó. Carai. Eita desgraça. Não, mano, você tá indo, doido. Acho que é pra cá, né? Que é ali, ó. Jedi avistado. Atira. Você não me assusta. Não vamos resistir muito mais. Você vai ter que me encarar agora, Jedi. Pode deixar, mano. Vou terminar isso. Toma aí, ó. Termina. Termina. Termina aí. Deixa eu ver se eu posso mexer aqui. Acho que não. Não dá, não. Com essa. É uma estátua Zefo gigante. Então achei que ia ter coisas deles dentro. Cadê ele, mano? Oxi, BB-8. BD-1, onde você tava indo, mano? BD-1 até a nave? Ah, mais uma melhoria. Conector PCS? Você tem razão, acho que eu posso dar um jeito nisso. Deixa eu te consertar. Não, mano, eu vou voltar ali. E que tal? Por que não tenta? Bora, bora. Pera aí, deixa eu ver o bagulho. Deixa eu ver o meu sabre de luz aqui. Vou mudar a cor, mano. Quero jogar com... Agora que eu reparei, mano, no controle muda as cores do sabre, mano.
Ah, que da hora, viado. Agora que eu vi isso, mano. Eu vou com esse aqui. Aí, ó. Com o roxão. Agora que eu reparei, mano. Da hora. Tá porra. Valeu, BD. Toma, vai. Dorme aí. Tomou na cara. Ixi. Para aí, para aí que eu tô passando. Você não vai fugir. Os seus esforços são inúteis. E o seu também. Tem mais alguém? Ah, achei que ele tinha morrido. Assim que se faz. Aproveitar que eu tô aqui já mesmo. Deixa eu abrir ali já. Consegue resolver isso, BD? Ah, só um barrilzinho só. Bora. Pular aqui. Eu tô te vendo. Pode ver. Não vai mudar nada. Já peguei, filho. Onde eu tenho que ir, mano? Será que é lá em cima mesmo? Eu não faço ideia, só tô indo. Se for, é. Mano, deixa eu ver. Aonde eu tenho que ir, carai? Tem que voltar pra Mantis? Nossa, mano, onde é que eu tenho que ir, velho? Putz. Tudo errado. Deixa eu ver. É pra cá, mano. Nossa, ramelei agora. Esse caminho tudo à toa. Como é que essas Vamos ver o que tem aí atrás. Você quer manter a linha, hein? Achei o alvo! Sim, tá bem. Entendi. Alguém pega ele! Nossa! Acho que agora só tem eu. É, só tinha você mesmo. Os caras entram em choque, mano. Tudo bem aí, BD? Ah, não pode ter ativado aqui? E aqui? BD, a gente tem que passar por aqui. Aqui aí pra nós. Que precisávamos. Opa, aí sim. Sente o que uma casinha pra tirar uma soneca. Não se preocupe com um artefato perdido. Eu cuidarei disso pessoalmente. Pois eu cochilo. Eu não dou vontade de cochilar ali ainda não. Vou dar um peãozinho por aqui. Apesar que... tá na hora do vídeo já também, né? Mas eu vou continuar aqui, mano. Acho que dá tempo ainda. Você é
Sabe contar piada, BD? Eu não sei. Por quê? Clássica. É, clássica. Não tem de porra nenhuma. Ai, meu Deus. Deve ter alguma informação no sítio de escavação deles, né? Sempre olhando o lado positivo. Obrigado, amigão. Um milagre, o pau tá atorando aqui em cima. Vou falar demais. Toma. Ah, droga. Toma. Toma aí, barrigudo. Vai não. Toma. Já matei. Toma aí, ó. Aí, carai. Falta quebrando aqui, mano. Falta cair na folha. Deixa agora, mano. Vou pra cá. Ah, não. Pra cá não dá pra mim ir. Tem que arrumar um jeito de passar essa fita. Bora. Não tem como, pra cá. Pra cá. Um invasor! Sim, entendido. Não, peraí. Ah não, aqui é só pra me puxar. É. A gente achou, gente. Nunca achei que eu ia. Nunca achou o quê, meu? Nem entendi o que ele falou. BD, a gente tem que passar por aqui. Mandou bem, BD. Finalmente um adversário. Você tá mirando? Tá sentindo? Você só sabe correr? Tchau. Também sei te empurrar. É possível, mas estamos longe de Braca. Pensam que os soldados executores são suficientes. Ou podem estar se atrasando de propósito. Fique atento. Algum sinal da tumba? Não. E o Império andou aumentando a segurança. Mantenha o foco. Fique de olho nele, bebê. Okay. Não! Vamos seguir olhando. Ah, mano, bora, vai. Se jogar aqui. Nem sei se é aqui, mas vambora. Deixa eu ver no mapa. Mano, por incrível que pareça, acho que eu acertei o caminho, viu? Eu acho que eu acertei. Mano, eu vou terminando por aqui então, véi. Vê se destrói estelar? É uma Venator. Pode haver informações úteis lá. Vou ver se consigo entrar. Vou terminando o vídeo por aqui então, galera. No próximo vídeo eu continuo a partir daqui, senão não vai dar tempo, vai ter cutscene aí e vai acabar com tudo. Demorou então? Espero que vocês tenham gostado aí. Se gostou, deixa um like pra ajudar. E é isso aí, mano. Valeu, falou e fui!